Aí, pessoal, o barulho que esse bicho faz. E eles estão brincando aqui com esse bicho. É um gafanhoto grande, ó. Pera aí. Pera aí, rapaz. Sai da frente, deixa eu ver aí. Eu pensei que era uma lata, mas é um gafanhoto, é um bicho. Eu pensei que tava brincando com tipo um metal. Ele faz barulho, estranho. Eu não tinha visto isso não.